chegou a altura. E eu hoje, eu vou enfrentá-la. Ou neste caso, enfrentá-la. Nunca mais vais tocar em ninguém, nem do meu sangue, nem quem é próximo. Não acham bem estranho aquilo da Ana Rita ter desaparecido do nada? Sim, é um bocado estranho. É hoje, pessoal. É hoje que eu vou enfrentar o meu destino. Hã? O que vais fazer? É hoje que eu vou matar o ganancioso. Tu és doido, filho? Tu vais morrer. Não vais morrer, eu estou confiante. Eu sou o corajoso. Pedro! Pedro, eu só queria dizer que ouvi as conversas e... Tu só podes estar doido! Não, eu não estou doido. Eu vou seguir com isto e até ao final. E preciso da vossa ajuda. Vocês dão-me força. Pedro? Tu és um autêntico doido! Isto já está aberto. Cheguei. Estavas à minha espera. Estava a ver que nunca mais chegavas. Então, já compreendeste aquilo que tu és realmente? Eu já sei que tu és o ganancioso. E eu sou o corajoso. Tu achas mesmo que és o corajoso? Por acaso foste tu que construíste o símbolo? Ou foi o teu pai? O que é que o meu pai tem a ver com isso? Ele já morreu, caso não te lembres. Tu por acaso lembras-te do que fala a lenda? Quem criou o símbolo é o corajoso. Se o corajoso adere a alguém, morre. O que é que o teu pai fez? Deu o símbolo. O que é que aconteceu? Está com os anjinhos. O que é que tu queres dizer com isso? Eu matei o teu pai. Tu o quê? Eu não te vou perdoar! Escondas! Não uses esses poderes do sino! Luta! Sou covarde! Então sabes lutar. Então anda lá, vai. Eu agora estou-me a sentir mesmo corajoso. É mesmo meu.
Oh, vá lá, Ana! Não uses os teus poderes! Luta contra mim! Hã? Prepara-te para morrer! É claro! O símbolo estava adormecido dentro de mim! E agora já sabes que és humilde! Já podes morrer! Conseguiste juntar o símbolo graças àquele imbecil! Morre, teu símbolo! Tremores que é minha irmã! Ai!